que como essa nossa reunião é plural e a gente tenta justamente somar todas as visões para ter um aprimoramento jurídico. Porque o poder público só faz o que a lei autoriza e existe toda uma cobrança em cima por causa do princípio da legalidade, improbidade administrativa. Os órgãos de controle olham o gestor, o funcionário público, sempre com muita desconfiança. E muitas vezes o que é encarado como a iniciativa privada, como particular, como uma forma de atravancar, é gerado pelo receio dos órgãos de controle. E essa nossa comissão de direito urbanístico, que é formada por pessoas de altíssimo gabarito, eu me sinto honrada em estar ao lado de todos eles. São pessoas que nós nascemos em fevereiro, né? Já estamos com o nosso primeiro evento. As discussões são muito interessantes. Estamos nos comprometendo a realizar um estudo sobre essas teses que estavam falando aqui para vocês, sobre a possibilidade da administração autorizar a reurb é individual, porque nós temos o dever de preservar o planejamento urbano. Então, nós não podemos permitir que isso gere uma irregularidade, eventualmente prejuízos às áreas públicas, às áreas institucionais. Então, nós estamos construindo tudo isso. Então, polêmica é o que não falta, e a gente tem uma interface que se aproxima bastante da Comissão de Direito Imobiliário, mas com ela não se confunde. Porque o direito urbanístico cuida da regularidade da cidade como um todo. E por que que nós escolhemos esse tema para trazer para vocês? Por que que a gente escolheu falar sobre aforamento e ocupação? Quais são as distinções e os problemas que a gente tem com esses institutos jurídicos? Porque nós constatamos, ou seja, é uma coisa que quase ninguém sabe o que é aforamento. Na época que estava no Código Civil antigo, as pessoas não conheciam bem o que era aforamento. Hoje, que nós temos aí quase 20 anos sem esse instituto, que foi instituído pelo Código de 20, 2003, aí que as pessoas sabem menos. E para piorar, tem uma coisa que foi criada pela União chamada ocupação, que as pessoas sabem menos ainda. Eu tive a oportunidade de orientar uma aluna num TCC que ela fez na UVV em 2011. Ela agora é a doutora Vanesca Repose Pereira. E no trabalho final de graduação dela, ela fez um estudo sobre a percepção entre os moradores de Bento Ferreira da distinção existente entre ocupação e aforamento de terreno de marinha. Olha, Bento Ferreira é um bairro que todo mundo sabe que tem um problema gravíssimo fundiário. E então, nós escolhemos esse bairro porque era um bairro que realmente teria todo o interesse em saber. E qual foi a conclusão que nós chegamos naquela época? Todos sabiam, quer dizer, 82% sabia que era terreno da União, 11% falavam que pertencia ao Estado do Espírito Santo. Depois, o Renato, se quiser explicar por que que alguns achavam que era do Estado, a gente fala. E 6% não sabia, né? 5,9%. Você pode falar rapidinho por que que as pessoas diziam que era do Estado, Renato, para as pessoas entenderem o tamanho do problema? Tem a ver com a origem, né, do título de Bento Ferreira. Originariamente, ele foi concedido para a Companhia Brasileira Tornes, para quem foi outorgado o direito de concessão do porto de Vitória. A Companhia Brasileira Tornes fez a transmissão para o porto de Vitória, para a Companhia Porto de Vitória. A Companhia Porto de Vitória transferiu para a Estrada de Ferro, Leopoldina a Highways. Leopoldina Highway Company. Isso. E a Leopoldina foi encampada pela União Federal. O Mas problema é antes que, disso, o Estado antes tentou disso, o desapropriar. Estado adquiriu, né? Tentou chegar, desapropriar, e houve a desapropriação amigável. Então, foi pago o valor da terra, foi transmitido para o Estado do Espírito Santo, o que hoje daria, no mínimo,
Os campeões tabular, né? E lá no final, o governo federal simplesmente não reconhece esse título por ausência de autorização legislativa para transferência do bem. Aí criou essa confusão fundiária, porque o governo, em 53, no governo de Joanito dos Santos Neves, aterrou a foz do Rio Ticolé, que era exatamente ali dentro de Bento Ferreira, e unificou as duas porções de marinha com a porção de terreno aloteal e vendeu em forma de lotes para terceiro. Quem comprou, comprou do Estado do Espírito Santo e fez uma venda, entre aspas, a non-domino. Ou seja, Pois fez é. mesmo a non-domino ou não fez a non-domino? Quem é que Não, vai não, ficar com essa conta para pagar depois? Essa é a grande dúvida, né? e por que a nossa discussão de hoje, para explicar o que é aforamento e o que é ocupação, porque esses terrenos foram aforados pelo Estado para os particulares. E hoje essas pessoas são chamadas de ocupantes pela União, né? Aí nós perguntamos para as pessoas de Bento Ferreira se elas sabiam que era aforamento. 67% admitia de cara que não tinha a menor ideia do que era aforamento. 35% diziam que sabiam, só que metade respondia corretamente sobre o que era aforamento. Ou seja, só 17,5% das pessoas sabiam efetivamente o que era aforamento. Sobre ocupação, a coisa ficou pior ainda. 80% de cara já dizia que não sabia o que era ocupação. 29% dizia que sabia o que era ocupação, mas na hora de responder, 80% desse grupo de 29% também não sabia. Responderam errado sobre o que seriam os direitos de um ocupante, o que significa que apenas 5,8% efetivamente sabiam. Então, essa é a importância da nossa discussão. Vamos trazer um assunto de efetiva utilidade pública, porque aforamento e ocupação estão lá averbados no título que as pessoas levam para casa, acreditando que está tudo certo. E muitas acham que basta ser terreno de marinha. Se eu colocar lá terreno de marinha, se é aforamento, se é ocupação, é tudo a mesma coisa. Inclusive porque às vezes no título tem aforamento ou domínio útil, ou ocupação. Aforamento e domínio útil é a mesma coisa, só que ocupação não. Mas agora nós vamos abrir para o Renato poder falar para a gente sobre aforamento, as origens e os problemas que a gente tem. Fique à vontade, Renato. Patrícia, né? Realmente essa parte histórica para alguns é a mais chata. Eu gosto muito, aliás, todo livro de direito ela tem a parte histórica. Eu sempre começava por ela e eu acho que dentro da história a gente tem a justificativa e a solução para muita coisa, né? Então vale muito a pena a gente tentar trazer as origens para que a gente possa entender de forma completa não só o porquê do Instituto, como também o que quer dizer determinado título que foi concedido a cada momento. A gente tem que lembrar que, dentro da dinâmica do título, a gente tem que lembrar que todo ato jurídico perfeito, ele foi ato jurídico perfeito feito no momento da concessão do título. Então, a gente tem que fazer análise da história para a gente conseguir entender o regimento completo do título no momento da concessão e tentar encontrar soluções para isso, tá? Então, vou começar, eu vou tentar ser rápido. Essa parte ela não é rápida, mas eu vou tentar ser, tá bom? Existe uma correlação muito grande entre aforamento e sesmaria, né? O que que era sesmaria e para que servia? Lá em 1375, o rei de Portugal, para tentar sanar os problemas decorrentes da falta de abastecimento por conta da peste negra, criou esse sistema de sesmaria, onde ele, né, concedia as terras públicas para o vassalo português,
para que dentro de um ano ele pudesse cultivar a terra e ter uma produção para sustentar a necessidade de abastecimento do reino. Enfim, existia um prazo, ou seja, ele deveria, dentro de um ano, produzir. Se ele não produzisse, a coroa ia lá para resgatar a Sesmaria e conceder para quem pudesse implementar a condição, correto? Essa é a formação geral de uma Sesmaria. É um título condicional que depende de uma confirmação e da implementação de uma condição. Pois bem, como deu certo dentro de Portugal, e se utilizou isso dentro das colônias africanas e dentro das colônias em ilhas que a coroa portuguesa tinha. Quando ele chegou no Brasil, que era gigantesco e tinha que ser dividido em várias glebas, né, regionais, se mudou um pouquinho isso. Primeiro se criou as capitanias hereditárias e se dividiu essa grande extensão de terras entre aqueles que foram, né, financiar a colonização, para depois, dando poderes para eles, ou então mantendo o poder de concessão de Sesmaria, o rei ou então o governador da província concederia Sesmarias para terceiros. Ou seja, para aqueles que pudessem implementar não a condição só de cultivo mais, mas três condições: a agricultura, a pecuária e a formação da indústria. Bem, a formação de Sesmaria, claro, nunca era nada muito pequeno. Se concedia vasta área de terras, o que, digamos, criou e propiciou ambiente para a formação do grande latifúndio, mas nem sempre se conseguia implementar a condição nessas áreas. Diferente do governo português, do modelo português, a Sesmaria brasileira ela era de 5 anos. Ou seja, ele tinha que implementar essa condição e um juiz de terra, dentro de 5 anos, iria confirmar, iria convalidar a Sesmaria pela confirmação do cumprimento dessas exigências. Claro que isso nunca houve, né? Se aconteceu alguma vez, aconteceu em 5% em áreas que eram nobres. O resto ficou aí a Deus dará ao longo dos anos. Enfim, esse foi o grande problema. Só gostaria de chamar a atenção, porque vai ser objeto de discussão lá na frente, a partir do decreto de 22 de junho de 1808, essa função de convalidar a terra ela foi transferida para a mesa do desembargo do Passo, que tem a ver com a carta do Passo de Linhares, que nós vamos falar lá na frente, né, Nádia? Ou seja, existia o que é passo? Passo é palácio. E o que é mesa de desembargo? É o judiciário do palácio. Então, qual era a função dele? É a mesma função hoje que a Corregedoria Geral de Justiça tem na hora de organizar e na hora de tratar questões de natureza que serventia judiciais. Ou seja, era uma função administrativa do desembargo do passo. Correto? Pois bem, nós temos 3 períodos claros aí onde a Sesmaria e a terra ela ganhou vários, onde você tem várias variáveis que a gente tem que considerar na análise da terra. São elas o período de Sesmaria, que vai de 1500 até 1822, o período de posses, que vai de 1822 até 1850, quando acontece a promulgação da Lei de Terras, e o período de institucionalização da terra, que ela parte da Lei de Terras em diante. Pois bem, o período de Sesmarias, nós já falamos dela. Basicamente, foi isso que aconteceu. Se concedia a Sesmaria para terceiro, que pudesse implementar as condições determinadas e depois se tentava convalidar de alguma forma e nunca houve essa convalidação. Em 1822, o príncipe regente determinou que não poderia mais ser concedido Sesmarias no Brasil. A gente entra, então, no período de posse. É bom a gente lembrar de uma coisa. Embora a gente fale que
a sesmaria estava proibida, não estava proibido a constituição de aforamento. Correto? Era proibido você dar de graça a sesmaria para o particular que tinha posse e que quisesse efetivamente cultivar na terra. Mas nunca foi proibido a constituição de aforamento, tanto da igreja, quanto a dos municípios, das câmaras, quanto das províncias, quanto a dos particulares. Certo? Então, isso vai ser importante, porque lá na frente a gente vai falar sobre isso. Esse período de posses, ele fortaleceu a posse no país, né? Às vezes a gente se pergunta, essa cultura de posse, de onde veio? Ela veio daí mesmo. Além da confusão fundiária que se tem naturalmente dentro de municípios, ele nasceu de uma cultura que veio dessa época, não tenho dúvida nenhuma a respeito disso. Após esse período de posses, a gente tem a instituição da Lei de Terras. O que que era a Lei de Terras? Foi uma lei instituída pelo o imperador, onde se criou um grande censo fundiário nacional. Ou seja, eu não tinha natureza constitutiva de direito, mas eu tinha uma natureza de declaração de posse e de censo. Ou seja, se determinou pela Lei de Terras que as pessoas que possuíssem posses ou sesmarias fossem o vigário declarar a posse que tinha. Olha, curiosamente, eu tenho alguns títulos aqui do vigário da região de Vitória, de Viana e tudo. E era uma declaração feita à mão, e que forma paleografada, ou seja, feita à mão, que nada dizia. Fulano diz que tem uma posse em tal lugar, ponto. Ele não se diz qual que era a medida perimetral, não se dizia qual que era a metragem quadrada, era uma mera declaração, certo? A partir desse momento, com esse período de posses, a gente fez, o governo fez a grande separação do que era a terra utilizada e do que não era a terra utilizada. E essa terra que não era utilizada, que não foi declarada como posse, ela seria devolvida para o governo imperial. Daí o termo terra devoluta. Terra devoluta é terra devolvida. E terra devolvida não discriminada, ou seja, é o que sobra das terras particulares. Inclusive, a posição do Supremo Tribunal Federal, quanto ao registro, né, paroquial, é que ele entende que o registro paroquial não induz propriedade, sendo apenas meio probatório de face do fato da posse. Ou seja, é exatamente aquilo que eu disse. É uma mera declaração de posse e é o início de uma prova. Vamos colocar assim, correto? Prova até, sabe, então, Patrícia, para aquelas usucapiões imemoriais que a gente estava falando lá atrás, que era possível usucapir bens públicos desde que se provasse uma posse de 40 anos anterior ao Código Civil de 16. Ou seja, utilizava-se, às vezes, se você contar, né, 1850 até, né, 16, são 66 anos de posse, no qual eu tinha que ter posse durante, né, 40 anos para provar que eu tinha posse e ter a usucapião de bem público. Aliás, essa usucapião é reconhecida pela jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, formado em 1932, como eu tinha dito antes. Agora, olha só, o mais interessante é que antes, que logo depois da proibição de sesmaria, veio a Lei Orçamentária de 1831, que é a tal lei que criou os terrenos de marinha. Vírgula, que criou ou não, que instituiu o terreno de marinha como bem patrimonial. Porque terreno de marinha sempre existiu desde 1710, como servidão de passagem ou como limitação administrativa. Mas nunca se tirava renda dali, nunca se tirava foro, nunca se tirava laudêmio. Ele passou a ser um bem patrimonial que rende receitas patrimoniais a partir da Lei Orçamentária de 1831 e da normatização seguinte, que é a Instrução de Campos e de Verneiros. Correto?
Essa instrução de Campos de Vergueiros e essa lei orçamentária, o que que ela fez? Ela outorgou para as câmaras municipais a gestão dos bens públicos e dos logradouros e conferiu ao governo da província o direito de conceder aforamentos, certo? Então, veja só, dentro do período de posse, existia sim possibilidade de se conceder aforamentos. Óbvio que não era de grande extensão de terras para cultivo, mas era uma forma de se conceder título para a maioria da população. E isso, pelo que eu leio em várias teses aí, tanto da UFES quanto da USP, era bastante concorrido, né? Eu tenho até alguns casos que eu tenho aqui de prova documental da região de Bento Ferreira também, e da Fazenda Maruípe, que é a grande Fazenda Maruípe, que pertencia ao governador da província, Francisco Accioli, que depois passou a ser do governo estadual, após a compra feita de Brian Barry, e era um inglês solteiro que não deixou herdeiros. Pois bem, entramos aí agora. A gente já fez essa conceituação do período de posses, já falamos da lei de terras, e essa lei de terras ela criou um fato que eu tenho certeza que a Patrícia vai falar lá no momento da ocupação, que é a mora do governo federal de se demarcar as terras de marinha e também as terras que, em tese, seriam devolvidas em terra de fronteira, né? O porquê disso? Porque desde 1863, o Departamento de Terras do Império deveria ter começado a demarcação das terras públicas e ele nunca o fez. O Departamento de Terras é o antecessor da Secretaria de Patrimônio da União. Aliás, é muito conhecida aqui na nossa ilha por conta dessas questões de demarcação. Pois bem, a partir da criação da terra devoluta, ou seja, como é que eu posso dizer, da conceituação do que era a terra devoluta, a Constituição Republicana de 1891, o que que ela fez? Ela transferiu as terras devolutas fora da área de fronteira, ou seja, fora da faixa de 200 metros da linha de fronteira para dentro do país, para o governo estadual. Passou ele, então, a reger as suas terras e passou ele a legitimar as posses, que era um outro instrumento que foi criado pela Lei de Terras. A legitimação da posse nada mais é do que a usucapião administrativo. Se você conseguir, na verdade, cumprir o pré-requisito que a Lei de Terras traz, você pode adquirir gratuitamente a posse, correto? Obviamente, são requisitos restritivos, ou seja, tem uma metragem mínima e tem um tempo mínimo de posse, correto? Hoje fica a cargo do IDAF, a discriminação da terra devoluta e a concessão do título. Pois bem, após a Constituição Republicana de 1891, o Supremo Tribunal Federal recebeu a ação originária número 8 de 1904. Eu tenho certeza que a Patrícia vai falar sobre ele, né, Patrícia? Em algum momento aí, no qual o Estado do Espírito Santo e o Estado da Bahia tentaram caracterizar os terrenos de marinha como sendo terra devoluta. Não conseguiram, claro, e hoje a gente tem uma clara distinção do que é terra devoluta e do que é terreno de marinha. Nós vamos trabalhar aí ao longo da nossa fala. Ok? Entramos na Era Vargas. Desculpa, entramos no Código Civil de 16. O Código Civil de 16, ele nada mais fez do que regrar e consolidar todo aquele regramento sobre enfiteuse, correto? O que ele fez, não fez mais do que isso, mas foi de grande importância. A gente pula para a Era Vargas. Quando chega na Constituição Federal de 46, a Constituição Federal de 46, que é de Vargas,
ela foi a primeira Constituição brasileira que não enumerou o que era bens da União Federal. Ficou a cargo da lei federal instituir o que era bem próprio nacional. O que é bem próprio nacional hoje? Está todo descrito no Decreto-Lei 9760/46, e dentre os bens próprios nacionais estão os terrenos de marinha e os acrescidos de marinha, que nós vamos falar um pouquinho mais lá na frente, correto? A gente pula da era Vargas e a gente chega na Constituição Federal de 1988. Na discussão da Assembleia Constituinte, todos os deputados, raríssimas exceções, entenderam que a enfiteuse era um instituto atrasado, que não contribuía com o Parque Imobiliário Nacional e com o desenvolvimento imobiliário nacional. Eles tinham total razão. Tanto que hoje a gente vê nos municípios o estrangulamento da questão fundiária toda voltada dentro dessas áreas centrais, principalmente aqui no nosso estado do Espírito Santo, onde se tem muito aforamento, né? Então, houve o que a Constituição Federal fez no artigo 49 do ato das disposições constitucionais transitórias. Ele criou um conteúdo programático de extinção desse instituto. Ele não diz que vai ser extinto, mas ele diz o seguinte, que a lei disporá sobre o instituto da enfiteuse em imóveis urbanos, sendo facultado aos foreiros a sua remissão, ou seja, a aquisição do domínio direto de a quem ainda pertencer, seja a igreja, seja o município, enfim. Como é que a gente vai adquirir isso? Existem alguns outros regramentos no parágrafo que se resumem no seguinte: se não tiver no contrato, vai se seguir a legislação própria de terrenos de marinha. Ou seja, a gente tem que ter algum conhecimento da legislação de terrenos de marinha para dar algumas soluções para enfiteuses que não tenham contratos ou que não tenha a regra própria. Ou seja, que aqueles que você pega a matrícula e vê que ele é terreno aforado do município, ponto. E você não tem mais nenhuma regra dentro da matrícula. E você também não consegue detectar nos livros do município como é que foi feito aquela né, contratação enfiteútica, vamos colocar assim. Bem, a partir disso, o Código Civil de 2002, ele acabou por matar de vez, ou então né, matar por partes, a enfiteuse. Ele proibiu não só a constituição de novas enfiteuses, como ele também proibiu o registro de enfiteuses assinadas antes do Código Civil de 2002, certo? Porém, que não tenham sido levados a registro. Muito comum em Vila Velha. Já peguei 4 casos desses. Eu acho que esses casos a gente vai ter que fazer uma outra palestra sobre para a REURB, porque eu acho que a gente vai conseguir solucionar com o grande coringão do momento, que é a Lei 13.467. Né? Enfim, acabamos aí... mais um ponto. Não foi proibido a transferência do domínio útil, ao contrário do que é defendido por alguns oficiais de cartório. O que foi proibido foi a nova Constituição, mas a transferência do domínio útil por contrato de compra e venda ou por contrato de cessão não foi proibido. Ou seja, eu não sou obrigado a fazer o resgate do foro e consolidar a propriedade que tem meu nome. Eu posso comprar exclusivamente o domínio útil, correto? Olha só, Patrícia, a gente prometeu falar um pouquinho sobre enfiteuse da igreja, enfiteuse da família real e a enfiteuse municipal. E também um pouquinho da enfiteuse de terreno de marinha. Eu vou tratar meio en passant sobre isso, que é muito longo, né? Eu só quero dar conhecimento do que é isso. Renato, você podia começar explicando o que é enfiteuse?
os direitos, os deveres do enfiteuta. Antes de você entrar no detalhe, você pode até passar por alto e falar das dificuldades que as pessoas têm, mas primeiro dizer, afinal de contas, o que que é enfiteuse? Se eu estiver falando muito rápido, você fala, tá, Patrícia? Estou tentando diminuir o tempo falando um pouquinho mais rápido. Olha só, o que é aforamento? Né? Para começar, a gente tem que ter na cabeça que aforamento não é um instituto exclusivamente de terreno de marinha, embora o aforamento de terreno de marinha seja o mais conhecido, tanto do casuísmo judiciário quanto da jurisprudência. Existem vários outros. A gente vai chegar e dividi-los aqui em aforamentos de terreno de marinha, aforamentos administrativos e aforamentos civis, no qual se inclui aforamentos da igreja e aforamentos da família real. E o aforamento administrativo, que não é terreno de marinha, são aforamentos municipais, correto? Qual que é a natureza do aforamento? A natureza é de direito real. Se você pegar o Código de 16, você vai ver que ele é direito real sobre coisa alheia, certo? E ele é constituído por um contrato enfiteútico. Ou seja, eu tenho, num primeiro momento, uma relação de direito pessoal, via contrato, e a partir do registro eu vou ter uma relação de direito real, correto? Isso é bom a gente ter em mente, para a gente tentar solucionar questões municipais depois, depois quando a gente for discutir aforamentos municipais que não foram levados para registro. Tá? Qual é a justificativa que nós temos para ter um aforamento? Né? Essa justificativa ela está muito ligada aos elementos de uma enfiteuse. O que, que é uma enfiteuse? Na verdade, é o desdobramento da propriedade plena, que é o usar, gozar e dispor de quem injustamente o possua, em dois elementos. Domínio direto, que vai pertencer ao senhorio, e domínio útil, que vai pertencer ao enfiteuta particular. Ou seja, vai pertencer àqueles, né, vassalos da Idade Média. Se quem estudou a relação de vassalagem, ele vai entender perfeitamente o instituto da enfiteuse, correto? Mas qual é essa relação? O que que é domínio direto e o que que é domínio útil? O domínio direto, ele equivale a 17% do domínio da propriedade plena, certo? Ou seja, quando a União Federal outorga para você o domínio útil, ele outorga 83% da propriedade em condomínio, vamos colocar assim, e mantém 17% da propriedade em nome dela, correto? É assim em todas as enfiteuses? Eu entendo que não, vai depender do contrato. Mas como eu nunca vi contrato de enfiteuse na vida, eu não vou te dizer se existe a praxe de ter cláusulas ou não, digamos, aquilatando qual que é o percentual de cada um da propriedade plena. Então, o que que o ato das disposições da constitucional ato da disposição constitucional transitória fala no seu artigo 49? Onde não tiver contrato, aplica-se a legislação de terreno de marinha. E volto a dizer, a legislação de terreno de marinha trata 17% de domínio direto, 83% de domínio útil. Mas por que que é concedido o domínio direto? Por que que é concedido, perdão, aforamento e domínio útil para terceiros? É você ter uma noção de enraizamento, né? Enfiteuse, ela não tem o significado de enraizamento, mas ela é sinônimo disso. Ou seja, o que que se quer com a enfiteuse? Manter a propriedade em seu nome e enraizar a pessoa no solo. Você vai ver tanto na enfiteuse da igreja quanto na enfiteuse municipal e de terreno de marinha, a gente vai ver lá na frente, existe essa conotação de enraizamento, sem a perda do bem público. E eu acho que
eu tenho visto aqui, também era uma forma, eu vi algumas fórmulas de governo municipal do ano passado, era alguma forma de você burlar a legislação 8666, ou seja, a legislação, a licitação, e você outorgar teu domínio útil sem autorização legislativa. Aconteceu vários casos de reconhecimento de domínio útil pelo decurso de posse. E se concedia domínio útil para se legitimar a posse e não ter, e, digamos, agraciar alguém com algum título, digamos, resgatável no futuro. Pois bem. Qual é a forma de constituição da enfiteuse? Bem, a regra geral é que ele é feito de maneira voluntária, é feito via contrato, né? No terreno de marinha, nós temos uma exceção. No terreno de marinha, só cabe aforamento gratuito, que a gente chama de preferência ao aforamento, nas circunstâncias previstas no artigo 105. Todas elas voltadas à impossibilidade de fracionamento do terreno, ou o terreno de marinha sendo área de passagem para o terreno aludial, ou a concessão do título, o título de propriedade pelo poder público estadual ou pelo poder público municipal. E, por fim, o que mais acontece também é você ter o título registrado de 1946 para frente no cartório de registro de imóveis. Digo que na Ilha de Vitória, às vezes a gente se perde, quando a gente faz a retrocessão do título e a cadeia dominial, às vezes ele para no nada. Eu sei onde está, mas ele não está dentro do cartório de registro de imóveis, com certeza não. Então, nesse caso, eu não consigo aforamento de terreno de marinha, eu tenho que ir por outra técnica de concessão, de preferência ao aforamento. Pois bem, constituído a enfiteuse, e é bom lembrar que no terreno de marinha eu só posso constituir enfiteuse após a demarcação do terreno de marinha. Existe até um enunciado da Consultoria Geral da AGU, né? O enunciado número 7, que fala que só pode conceder aforamento após a prévia demarcação da área. Por quê? Porque a partir da demarcação é que se tem certeza que aquele bem é um bem federal. E para que ele não faça uma concessão a non domino, óbvio que ele tem que ter demarcado aquele terreno como dele. Correto? Pois bem, a partir do momento que ele é instituído, o aforamento ele é instituído, passa a correr taxa de foro e passa a correr laudêmia. Diferenças básicas. Em terreno de marinha, 0,6% do valor da terra nua, excluído as benfeitorias. Esse é o valor, o percentual que se paga pela taxa de foro. Nos contratos de enfiteuse, vai depender do contrato e, às vezes, até vai depender da lei municipal. Tem lei municipal que rege isso. Eu sei que Vila Velha tem, eu não sei se Linhares tem, né, Nádia? Mas Vila Velha tem. Inclusive, andou cobrando aí, há uns 6 meses atrás, andou cobrando vários atrasados para fazer caixa, muitos deles prescritos. No que tange ao do laudêmio, a regra básica para terrenos aforados e terreno de marinha é que você paga 5% sobre o valor da terra nua, excluindo benfeitoria. Mas essa regra ela é só de 2015 para frente. Antes de 2015, esse cobrava 5% sobre a terra nua e sobre as benfeitorias. Um absurdo, mas era assim, né? Após 2015, com a promulgação de uma lei federal, que eu não lembro o número dela, passou a ser cobrado exclusivamente sobre a terra nua. Do que tange a aforamentos administrativos que não sejam terreno de marinha e aforamentos civis, o laudêmio é de 2,5%. Enfim, para a gente fechar essa questão do que é aforamento, a gente precisa entender como que se faz a extinção do aforamento. Ou a gente faz a extinção pela perda, pela caducidade do direito, ou a gente faz a perda pela convalidação
da propriedade plena, ou seja, você adquire o domínio direto e convalida a propriedade plena em seu nome. Bem, o nome disso é caducidade, que é a perda do direito pela falta de pagamento de foro. Dentro da legislação de terra de marinha, existe uma liturgia para isso. Pode acontecer, inclusive, o que a gente chama de revigoração, ou seja, pode, né, ressuscitar a enfiteuse, mas, enfim, tudo é feito dentro de um processo administrativo com uma liturgia própria. Não é assim, não pagou, perdeu. Não é assim. No que tange a aforamentos administrativos que não sejam terreno de marinha e aforamentos civis, acontece mediante o resgate do foro. Artigo 698 do Código Civil de 16, em vigor por conta do artigo 2038 do Código Civil de 2002. Correto? Ele diz que, após 20 anos de constituído a enfiteuse, nós podemos, como enfiteuta, resgatar o foro mediante o pagamento de 20 taxas de foro. Qual é a taxa de foro? Se tiver no contrato, é que está no contrato. Se não tiver no contrato, artigo 49 da ADCT. Ou seja, eu vou seguir a legislação do governo federal para terra de marinha. 0,6. 20 vezes 0,6, 20 anos vezes 0,6 de taxa, vai dar 12%. Ou seja, eu posso resgatar a 12% do valor da terra. É bom dizer isso, porque existem alguns aforamentos estaduais. Eu vou dar um exemplo. Eu sei que tem alguns procuradores do estado assistindo a nossa palestra. Existe o caso do Farol de Santa Luzia. O Farol de Santa Luzia, nem toda a área ela é ocupada a título precário. Existem 6 ou 7 títulos de aforamento estadual. E para eles eu não tenho que aplicar a lei de terras. Para ele basta fazer o resgate do foro, tendo em vista que o direito real foi constituído há mais de 30 anos. Mas isso vai ser objeto de outra fala em outro dia, né? Mas é só para mostrar que existem vários, né, casuísmos voltados a essa situação que nós estamos narrando. Bem, Patrícia, eu vou falar bem rápido aqui dos aforamentos da família real, do aforamento da igreja e do aforamento municipal. Eu vou deixar de falar de aforamento de terreno de marinha, porque todo mundo conhece, né? Aforamento de terreno de marinha, a gente tem que demarcar, tem que cadastrar, tem que ser ocupado, e depois de ser ocupado, eu tenho que tenho que pedir a preferência ao aforamento. A partir desse momento, está, né, constituído o aforamento de terreno de marinha. Aliás, diga-se de passagem, atualmente, aforar é um ato discricionário. A partir de 2015, aforamento é um ato, desculpa, vinculado. Antes de 2015, era discricionário. Vamos deixar isso bem claro. Eu gostei muito de ler a respeito do aforamento da família real. A família real era dona de Petrópolis e de Teresópolis. Na região de Petrópolis, eles eram donos do primeiro distrito, que é o centro da cidade, aonde ficava a fazenda Córrego Seco. A fazenda Córrego Seco, ela pertencia a Dom Pedro II, que loteou a área e concedeu em enfiteuse para o particular. A partir desse momento, se instituiu o enfiteuse da coroa, que a gente chama de Imposto do Príncipe. É o nome carinhoso que se dá para enfiteuse real. O mais interessante é que, em um certo momento, inclusive na recente, todo esse acervo da família real foi transmitida para a Companhia Imobiliária de Petrópolis, que é a holding patrimonial da família real. Ou seja, fizeram do planejamento patrimonial de sucessório e transferiram todos esses direitos para essa companhia. Diga-se de passagem, com uma excelente performance na tributária.
Pois bem, enfiteuse da igreja. Eu achei a mais interessante, Patrícia. Eu estava dizendo para vocês, na conversa preliminar, que eu ia falar sobre isso. Eu, no primeiro momento, achava que a enfiteuse da igreja se dava pelo financiamento das entradas e bandeiras, como aconteceu na região de Mato Grosso, de Goiás, enfim, era muito comum pelo fato de se ter financiado da colonização do oeste do país, que tenha se concedido terras para a Igreja Católica. Aliás, tem várias fazendas de arroz no centro-oeste que são propriedades da Igreja Católica. Mas não foi aí a formação do patrimônio da Igreja, por aforamento. Ela nasceu de uma situação muito interessante. A igreja, do período imperial, tinha uma certa simbiose com o rei. Ou seja, o poder imperial ele era também o poder da igreja. A igreja ela era a religião oficial e ela, por vezes, ela servia tanto de fomentador da colonização quanto do fomentador da criação de novas freguesias, que era o estágio anterior à vila, atual município. Então, o que que se fazia? Quando se queria criar alguma freguesia, o dono da terra concedia uma gleba de terra para a Igreja Católica, para que a Igreja Católica construísse a ermida, que é a capela. A partir desse momento, se juntava aquela população, se construía a capela. E se concedia em aforamento da igreja as terras para construção de casas em volta. A partir desse momento estava implantado a freguesia. Mas tinha um ato na sacerdotal interessante chamado sacratização da ermida, que nada mais era que transformar sagrado a capela. A partir desse momento vinha o padre, quando o padre chegava, ele tinha função de registro civil e, por vezes, função de juiz de paz, certo? Então, a gente tinha ali um microsistema urbano e um micromunicípio funcionando. O poder público chegava, era formado as câmaras municipais e, a partir desse momento da criação da Câmara Municipal, de freguesia passava a condição de vila. O grande problema é que a Câmara Municipal também tinha que ter renda. E o que que ele fazia? As terras em volta, quando eram doadas por ela, pelo poder imperial, também eram aforadas. Os problemas surgiam quando havia sobreposição das áreas da igreja com as áreas do município. Aí criava aquela confusão total. Olha, no Espírito Santo, muito comum os aforamentos da igreja em Muqui e em Alegre. Não conheço outra cidade, mas já tive duas experiências nesses dois municípios do Sul. Para quem não sabe, próximo de Cachoeiro, afinal de contas, Cachoeiro é o centro do mundo, todo mundo sabe onde é, né, Patrícia? Então a gente fala que ali próximo está tudo certo. E, por fim, os aforamentos do município. Eu acho que os aforamentos do município, eles não só surgiram por essa dinâmica que eu acabei de narrar, mas aqui no estado do Espírito Santo também era muito comum, como a formação de vilas sentidos, ou seja, sobre terra devoluta, era muito comum que a Secretaria de Terras e Colonização, da Secretaria da Agricultura, antigo IDAF, ele fizesse a discriminação do centro da cidade e outorgasse esse título para o município. Muito comum isso. Vejo isso na Serra, na região de Carapebus também, isso foi muito comum. Vejo também na região de Iúna, me narrado pelo oficial do cartório do Jokissan, que, aliás, a gente precisa convidar ele, que ele é especialista nessa área de reúbe. Né? A próxima vez a gente poderia chamá-lo para falar um pouquinho. Enfim, Patrícia, a breve, que não foi breve,
né, linhas aí sobre o que que é aforamento. Espero ter exaurido esse conteúdo tão amplo, para que a gente possa começar uma discussão depois da sua fala. Obrigado aí pela oportunidade. Eu queria agradecer, Renato, você é um dos maiores especialistas nessa área aqui no Espírito Santo, e nos brindou com conhecimentos históricos que são extremamente importantes para a gente compreender por que que as coisas hoje são do jeito que são. E eu vou demonstrar minha enorme preocupação com a DCT, que quer extinguir os aforamentos quando sequer os parlamentares sabem o que é ocupação. Eu ouso dizer que aforamento é o melhor dos males. Pior é não ter aforamento para quem é ocupante. Né? Então, afinal de contas, porque aforamento é um direito real. A União, se ela quiser de volta o bem que está aforado, ela vai ter que desapropriar pagamento prévio, justo em dinheiro. Aforamento é uma parte da propriedade. É isso a primeira coisa que vocês vão ter que entender. Porque nas cidades que são sujeitas ao regime de enfiteuse, onde há uma transferência de aforamento, não é mais o caso dos municípios, que os cartórios não aceitam registro, mas no caso de aforamento de terreno de marinha, o mercado costuma tratar aforamento como se propriedade fosse. Esse é o primeiro erro e é a primeira advertência que eu faço. Terreno de marinha, vocês verem, terreno da União. Primeira pergunta, bem, então, se a União é proprietária, quem está me vendendo não é titular de um direito integral. Primeira coisa que vocês vão ter que pensar. Se essa pessoa é foreira, e outra coisa, está escrito lá na escritura, ou eles escrevem foro, ou eles escrevem domínio útil. Ou é foreiro, ou é foro ou é domínio útil. Por que foro? Porque a enfiteuse se caracterizava pelo pagamento anual do cânon ou foro. Então, quem pagava o cânon ou o foro era o foreiro, da onde surgiu esse nome. Então, quem for comprar em áreas costeiras do Brasil terreno aforado da União, deveria pagar 83% do valor da propriedade plena. Por que 83%? Porque, para a União, o resgate da propriedade plena, o foreiro vai ter que pagar 17%. 17 mais 83, aí sim eu tenho a propriedade plena. Então, e é o que a gente estava falando antes de começar a palestra, o mercado imobiliário não sabe disso. Os corretores não sabem que aforamento não é propriedade plena. O que as pessoas dizem é, no caso do aforamento de terreno de marinha, o chato é que você vai ter que pagar 5% de laudêmio e todo ano pagar o foro, que é 0,6% sobre o valor do terreno. Se isso não é bom, imagine o que será a ocupação. O que que é ocupação? Na verdade, viram como foi a dinâmica do crescimento das cidades? Era possível aforar e essas receitas revertiam para o sustento das cidades incipientes. E tinha um monte de gente que não estava querendo pagar impostos. Então, era muito comum as pessoas ocuparem sem ir firmar o contrato de aforamento com o governo. E diante da pluralidade de ocupações irregulares, houve, então, em 1915, a Lei 3070, determinando a Secretaria do Patrimônio da União fazer algo que até hoje ela está tentando fazer: inscrição dos atuais ocupantes para fins de concessão de aforamento. Agora, ela não quer mais conceder aforamento. Essa é a diferença, né, Renato? De antes para agora. Agora, ela quer só inscrever e cobrar. Antes da lei de 2015, era cobrado 5%, né? Agora não, baixou. Mas
Antes, lá atrás, era obrigada a inscrição, e ainda que a pessoa não tivesse assinado o contrato de aforamento, ela iria pagar a mesma coisa que o foreiro, e enquanto não assinasse o contrato, uma multa de 20% por não ter ido lá regularizar a sua situação. Em 2019, a Lei Orçamentária 3.979 prescreveu algumas coisas. Primeiro, Renata, que também até hoje não aconteceu, elaboração de um regulamento que deverá tornar mais rápido o processo de aforamento dos terrenos de marinha. Até hoje, o processo de aforamento é algo extremamente lento. Reitera a sujeição de multa. Estabelece que a taxa de ocupação não será superior ao pagamento do foro e já autoriza de cara taxar os terrenos de marinha que tiverem ocupados. Ou seja, quando eu autorizei cobrar uma taxa dos terrenos de marinha que já estivessem ocupados, eu criei um instituto da ocupação de aforamento mediante o pagamento das mesmas coisas que o foreiro pagava. A taxa, que era o mesmo valor na época, e o laudêmio em caso de transferência. Que é uma outra discussão interessante, porque. Não, mas isso a gente vai mais para frente. O decreto regulamentador, que foi o decreto 14.595, de dezembro de 1920, ela não estabeleceu nenhum procedimento de simplificação. Mas já estabeleceu a cobrança da taxa de ocupação. E eu encontrei um artigo na Revista de Direito Público de 1976, de Alfredo Raimundo e Silva. Ele diz que essa demora interessava, porque a burocracia interessava, porque ele conseguiu ir mudando as alíquotas. Da ocupação, porque o aforamento alíquota estava presa pelo contrato. Então, eu vou ler o texto dele. Considerando a pouca rentabilidade financeira do Instituto da Enfiteuse e o aforamento, o governo da União faz muito tempo deixou de aplicá-lo como forma de utilização dos terrenos de marinha, bem como dos demais bens pertencentes ao seu patrimônio. Em substituição ao aforamento, surgiu a ocupação, que possibilita a cobrança de uma taxa bem mais rentável aos cofres da União. Pelo exposto, pode-se constatar que a ocupação tem muito de semelhante ao aforamento. Isso é, considerando a ocupação estado de fato juridicamente relevante. O ocupante, a exemplo do foreiro, paga uma quantia anual, taxa de ocupação, em caso de transmição, é devido laudêmio. Então, eu quero pegar essa frase. Estado de fato juridicamente relevante. Qual é a natureza jurídica da ocupação? É a primeira pergunta. Ele é um estado de fato juridicamente relevante. Juridicamente, a ocupação é o quê? Se você perguntar para qualquer pessoa que mora em áreas costeiras, vai falar: é igual o foro. Eu pago igual o foreiro. Só que eu pago mais caro, mas é igual. Está inscrito no registro de imóveis. Isso é um direito real? Não. Lamento dizer a vocês, ocupação, nos termos do artigo 7 da Lei 9.636 de 98, é um ato administrativo precário. Ato administrativo precário, resolúvel a qualquer tempo. É uma mera tolerância. Será que esse ato administrativo precário gera valor econômico para quem é tolerado? As pessoas compram e vendem todo dia. Tratam esse ato de tolerância precária como se fosse igual um direito real. Entenderam a importância dessa nossa conversa hoje? E aí a doutrina faz a mão, ninguém sabe o que é isso. A jurisprudência diz que quando você ocupa
bem público, você é um mero detentor. Você é um mero detentor e não tem direito à indenização sequer das benfeitorias, porque você não é possuidor para ter direito à indenização por posse de boa-fé. Você não tem posse. Então, se a ocupação de terreno de marinha fosse uma mera detenção, o ocupante não teria direito a ser indenizado pelas benfeitorias. Tem autores que falam, não, é posse porque ele tem direito à proteção possessória se alguém quiser turbar a sua posse. Não, em face do proprietário, ele não tem direito à proteção possessória. Ele é possuidor perante terceiros, mas isso não torna a relação jurídica dele com a União uma posse. Talvez seria uma quase posse de boa-fé, porque a União sabe que a pessoa está lá e recebe pagamento por isso. E essa quase posse de boa-fé talvez seja a explicação do reconhecimento do direito à propriedade das benfeitorias. Porque aí a gente tem uma outra coisa interessante também. É como se a ocupação criasse um direito de superfície de fato. Que direito de superfície é um direito real. Que eu faço a cisão entre a propriedade e a benfeitoria, não é isso? Porque o princípio que diz que o acessório segue o principal, o dono do terreno é dono da benfeitoria. E quem edifica de má fé perde para o proprietário as benfeitorias edificadas. No caso, o possuidor de boa fé tem direito a ser indenizado, mas dizem que não é possuidor. Como é que a lei, o decreto que o Renato acabou nos falando de 46, né? 9.760, fala sobre os direitos do ocupante. Fala assim, no artigo 131, a inscrição e o pagamento da taxa de ocupação não importa em reconhecimento da União de qualquer direito de propriedade sobre o terreno ou seu aforamento. Então, a inscrição não significa que você é foreiro nem que você é proprietário. E aí repete no 132 que a União poderá se emitir sempre que necessitar do terreno na posse do mesmo. Como é que você vai se emitir numa posse que você não perdeu? Mas diz que as benfeitorias serão indenizadas no parágrafo 1º do mesmo artigo. E quais são os problemas, além desses óbvios, que vocês já devem estar preocupados, que gera nas cidades? Afinal, isso é uma comissão de direito urbanístico e não uma comissão de direito registral. A gente tem impactos semelhantes. Primeiro problema que surge com a questão da ocupação é o problema para o planejamento urbano. O Renato não teve tempo, porque o aforamento é muita coisa para falar, que quando a pessoa solicitava o aforamento para a União, antes desta concessão, era feita uma consulta aos órgãos públicos. Se havia necessidade daquele terreno para logradouro público, equipamento público, para bens de uso especial. Ou seja, os municípios eram consultados para ver se isso não estava ferindo os seus planos de arruamento, que eram os antigos previsão de expansão da cidade. E com 79, nós temos a Lei 6766. Né? A 6766 exige, só surgem lotes urbanos a partir de um parcelamento regular. Agora, o que que acabou acontecendo com o surgimento desse conceito de ocupação? A lei que fala da questão da ocupação, que é a Lei 2.398, veda a implantação de um loteamento regular com base em direitos de ocupação. Ou seja, quem é ocupante não pode fazer um loteamento, mas pode edificar um prédio com 200 apartamentos. Não há vedação. Agora, eu proíbo o ocupante de fazer um loteamento, mas se
ele fizer um loteamento irregular, eu vou lá e inscrevo os ocupantes e vou cobrar ocupação. Ou seja, esse sistema impediu a regularidade urbana. E aí a minha pergunta é, quando alguém que ocupou uma área irregular, que não foi objeto de aprovação de loteamento por parte do município, ou seja, que descumpriu as regras da 6766, vai lá na União e fala, União, me inscreve como ocupante. E a União inscreve. Será que a União está cometendo uma conduta ilícita? Eu vou ler para vocês o que, que o artigo 50 e 51 da 6766 fala. Artigo 50. Constitui crime contra a administração pública. Dar início, de qualquer modo, ou efetuar loteamento ou desmembramento do solo para fins urbanos sem autorização do órgão público competente ou em desacordo com as disposições dessa lei. Quem faz o loteamento comete um crime. Só que o artigo 51 diz o seguinte, quem, destaque, de qualquer modo concorra para a prática dos crimes previstos, incide nas penas a eles cominadas. Não sei se vocês sabem, quem trabalha na área sabe, durante muito tempo, o poder público e as concessionárias tinham receio de levar equipamento de infraestrutura urbana para os loteamentos irregulares, para não serem acusados de coautores do crime contra a administração pública por estarem estimulando a ocupação irregular do solo urbano. Então, quando a União, em vez de se pautar pelas regras do aforamento, que havia uma consulta prévia do município, que permitia eu ter um parcelamento do solo que gerasse segurança jurídica para as pessoas. Quando eu deixei para lá o aforamento e comecei a utilizar a ocupação pensando apenas na melhoria da arrecadação das receitas patrimoniais, eu já tenho aí um problema grave ao planejamento urbano. Antes da lei de 2015, o negócio era mais complicado ainda, porque sequer o poder público era titular das áreas de marinha em loteamentos regulares. Por exemplo, se a pessoa era titular de uma grande gleba forada, o que for, e ela fosse fazer um loteamento, eu não conseguiria transferir a propriedade das ruas, das áreas institucionais, para o município. Porque não havia esse tipo de previsão. O município não era titular dessas áreas. E aqui no Espírito Santo nós tivemos um problema muito pitoresco, que foi que um prefeito da época queria fazer um shopping no centro da cidade para revitalizar o centro, e ele quis desafetar uma rua. E a União falou, não, se você desafetou, não precisa dela, ela volta para mim, porque a rua não é sua. Né? Então, eu tinha também essa diferença em relação à titularidade do solo. Outro problema ainda bastante complicado, porque na época também a cobrança da taxa de ocupação era bem, bem alta, normalmente os municípios cobram de IPTU 0, alguma coisa. A taxa de ocupação, até 2015, era 5%. Então, gera também uma concorrência de pagamentos, embora não seja tributo, não vou dizer que é bitributação, com certeza é uma receita patrimonial, só que você tem alguém que não está dando nada de volta para o munícipe, onerando-o muito mais que os tributos municipais. Outro problema que a gente acaba tendo com a existência de ocupações em áreas urbanas é a insegurança registral. Que, como o Renato já falou, às vezes você tem documentos antigos que a União nem sabe, porque não houve esse processo de discriminação das terras públicas das terras privadas, embora desde 1866 a SPU tenha esta obrigação, até hoje ela não cumpriu.
com o que lhe foi determinado das 2 séculos atrás. E o ônus desse descumprimento acaba sendo transferido para o particular, que muitas vezes ele tem uma escritura que não consta que aquilo é área da União, e a União fala, não, mas é minha, eu demarquei. E aí ela se surpreende com uma dívida que ela não sabia que tinha, porque, embora a demarcação dos terrenos de marinha já tenha sido determinada desde de 1863, quase nada foi demarcado hoje. Mas a gente, é uma outra discussão, estamos falando apenas sobre o Instituto da Ocupação. Temos a questão da insegurança registral, temos a lesão aos consumidores e participantes do mercado imobiliário. As pessoas estão comprando efetivamente o que vale? Quem está comprando uma propriedade e chega lá no, na escritura, consta que é foreiro, será que ela está pagando efetivamente, no caso da União, 83% do valor da propriedade plena ou está pagando a propriedade plena? E se a pessoa é ocupante, aquilo não vale nada e ela está pagando propriedade plena? E aí a gente tem um outro problema. Outro problema que a gente tem aqui é que a União sabe que as pessoas estão vendendo esse direito e não diz e não faz nada. Ela se omite. A pessoa entra lá com um pedido de transferência, uma autorização para vender. E ela sabe que o que está sendo vendido não vale nada. Ela se omite e, o pior, cobra 5% em cima da transferência. Será que isso não é venire contra facto próprio? Vocês já pararam para pensar que uma pessoa que comprou uma ocupação hoje pode daqui a um mês receber uma carta da União falando, olha, você pode comprar de mim? Porque está previsto na lei que sempre que a União não precisar dessas áreas, o ocupante terá preferência à aquisição. Terá preferência à aquisição de algo que ela já sabe que o ocupante comprou no mercado de quem não era dono e sobre o qual ela ganhou 5%. Isso está muito errado e as pessoas não conhecem isso. Então, não dá para o mercado sair vendendo como se direito fosse algo que a pessoa depois vai ser convidada a comprar de novo da União. E o pior, se a pessoa não comprar, a lei prevê a possibilidade de ser feito um leilão. Então, vamos fazer de conta que o terreno valha 100 mil reais e a pessoa erigiu um pequeno prédio que vale 300 mil. E o leilão que a União vai fazer, se o titular do prédio não tiver dinheiro para comprar, o que ele já comprou no mercado e a União já sabe, vai para leilão e o leilão vai ser para quem der o melhor preço, o proprietário, se ele conseguir o dinheiro, ele compra. Se ele não conseguir dinheiro para comprar o terreno, vai ser vendido o terreno e a benfeitoria dele. Então, os 400 mil reais, a lei prevê 10% à vista e o resto em 120 vezes. Então, essa desapropriação da benfeitoria não é prévia, não é justa e é em 120 vezes. Então, isso também pode, eventualmente, gerar insegurança da moradia familiar. Porque pode ser aonde a família mora. Muitas áreas de terreno de marinha são ocupações antigas e que pessoas mais humildes ou que não têm tantos recursos estão lá e acabam valorizando pelo crescimento da cidade.
E a União vai querer cobrar dessas pessoas o valor de mercado. Outra discussão também, em áreas aterradas, o valor do bem aterrado não desconta o custo da benfeitoria que deu causa ao surgimento do terreno, que é o aterro. Então, nós temos muitos problemas a resolver. Eu fiz, a minha dissertação de mestrado foi sobre terreno de marinha. E um dos problemas que a gente tem no Congresso Nacional para discutir isso é que a gente tem um diálogo de surdos. Porque quando você começa a falar da regularização de áreas ocupadas por pessoas, por moradores, começa aquele assunto de segurança nacional, de preservação ambiental. São assuntos completamente distintos. Então, nessa minha dissertação de 2004, eu propus uma classificação dos terrenos de marinha. Eu disse, discordando da doutrina inteira, que terreno de marinha não é um bem dominical. Terreno de marinha é uma faixa de terra de 33 metros ao longo da costa brasileira. E dentro dessa faixa de terra, eu tenho os três tipos de bens públicos. Eu tenho os bens afetados a interesses públicos. Então, eu tenho o bem de uso especial e eu tenho os bens de uso comum do povo, que é um outro problema. A gente tem aforamento de praias. Não tem como, né, acesso às praias. Eu também tenho a questão do interesse ambiental. Então, se eu tenho interesse de preservação ambiental, eu não devo aforar para permitir a utilização privativa. Agora, os bens sobre o qual não há nenhum interesse público, são os bens dominicais, que não são os bens de uso comum do povo, esses sim que são objetos de discussão para regularização fundiária. Vocês perceberam que quando o Renato falou sobre aforamento, o aforamento ele surgiu para viabilizar o crescimento e o desenvolvimento e a ocupação das cidades. Era dado um terreno vazio, a pessoa edificava e fazia a cidade crescer. E se a pessoa já tivesse pagando aquele cânon ao longo de um determinado tempo, ela pagava de volta uma fração bem pequena do valor da propriedade, porque levou-se em consideração que a pessoa deu causa ao crescimento e à valorização do bem e que ela já estava pagando ao longo do tempo. Então, olha só, quando eu tenho a questão das pessoas que são ocupantes de terrenos de marinha há mais de 20 anos, vamos considerando que até 2015 a taxa de ocupação era 5% sobre o valor de terreno, e foi dezembro de 2015, então em 2016 passou para 2%, se você coloca 20 anos de pagamento de taxa de ocupação em 5% e 2%, hoje a pessoa já teria pago 85% do valor do imóvel para a União. Então, quando você fala em converter o ocupante em foreiro, isso não é dilapidação de patrimônio público, não. Isso é regularização jurídica de uma propriedade ocupada e valorizada pela ação das pessoas que lá estão. Não tem sentido a pessoa ficar eternamente tratando a União como se fosse um grande locatário de bens. Não é para isso que o Estado existe. O Estado tem suas fontes de recurso. Não pode utilizar isso como forma de prejudicar o desenvolvimento municipal, o planejamento urbano e gerar insegurança jurídica. Então, a ideia para viabilizar isso, mas isso é extremamente difícil. A AGU tem uma força bem grande dentro lá do Congresso Nacional, e a AGU não deixa isso passar. Eu não sei se vale a pena esse tamanho problema, porque qual é a função social da propriedade pública? Será que a propriedade pública cumpre com a sua função social quando ela se destina apenas à arrecadação de receitas patrimoniais, gerando todos os outros problemas? Então, eu queria deixar isso como indagação. E a ideia... Não, mas olha só, sobre a questão da isenção, aí eu gostaria de fazer uma justiça à União. Antes, a isenção era todo ano a pessoa tinha que declarar.
essa questão de população de baixa renda, houve uma grande evolução da legislação de terreno de marinha, né? Porque as pessoas de baixa renda, elas são isentas e, inclusive, a lei autoriza que elas recebam gratuitamente o domínio pleno. Então, eu acho que nessa parte da questão da justiça distributiva, de viabilizar acesso à moradia para quem é de baixa renda, eu entendo bem correto. Só que eu gostaria de frisar que quem não é de baixa renda, abaixo, mas ainda assim, essa pessoa está contribuindo para o crescimento da cidade, ela está pagando, ela não está se apropriando, não. Ela já pagou ao longo de vários anos. E acho que geraria segurança jurídica, principalmente nesse problema que a gente tem de insegurança registral. Porque quem trabalha com essa área de registro de imóveis sabe que nós vivemos uma alteração de modelo de registro e esses dois modelos não conversam. Antes, eu tinha um registro de propriedade por nome de família. E depois eu criei um registro por logradouro. E esses dois registros não se conversam. Então, fica muito complicado, a insegurança é muito grande, eu acho que o papel do Estado é gerar segurança jurídica. Então, tentando trabalhar esse conceito de segurança jurídica e acesso à informação, que esse é nosso né, grupo lá na Comissão de Direito Urbanístico da OAB, do Espírito Santo, trouxe essa discussão para vocês. Ninguém, a grande maioria das pessoas, está sendo enganada por desconhecimento. A gente tem tanta lei que essa presunção de que ninguém pode se eximir dizendo que não conhece a lei não se sustenta mais hoje em dia. Nem o juiz sabe todas as leis. Quanto mais o cidadão comum. Então, a nossa proposta é esclarecer as pessoas. Ocupação não é direito. Aforamento não é propriedade. Aforamento é, no caso de terreno da União, que se forem outros entes federativos ou outros contratos, né, Renato? Vai depender do contrato e de como estava regido no Código Civil. Mas em terreno da União, aforamento é 83% do valor da propriedade. Bem, gente, é isso que eu queria colocar para vocês. Agradecer a paciência e vamos abrir para discussão. Nádia, gostaria de falar alguma coisa, né, sobre os problemas que você tem vivido na sua cidade sobre problemas de aforamento, não é isso? Nádia, só me dá só uma parte aqui para fazer justiça também com a Secretaria de Patrimônio. Quando você tem a questão da população de baixa renda até 5 salários mínimos, ele não só dá isenção para frente, como ele também anula CDA. Tá? Tem isso também, anula para trás. Então, a instrução normativa da Secretaria de Patrimônio autoriza também a sanar débitos passados. É só um instantinho, é que tem uma fala que foi colocada, a insegurança jurídica ocorre quando não se cumpre a lei, depende, porque você tem leis que geram a insegurança jurídica, o que a gente está falando, a gente tem uma soma de inércia com uma legislação não aplicada, então, na verdade, se eu tivesse o Serviço do Patrimônio da União tivesse cumprido com o seu dever institucional desde 1863, a gente não teria insegurança jurídica, concordo. Só que nós temos o Estado, que é o responsável por esse caos registral em relação à propriedade pública. E ele, porque ele tem uma possibilidade maior de fazer as leis, ele transferiu essa responsabilidade para o povo. Então, eu tenho, no caso, a lei gerando insegurança jurídica pela inércia administrativa da discriminação das terras públicas, das terras privadas,
e pela inadequação do nosso sistema registral, que foi evoluindo ao longo do tempo. E a gente nunca teve segurança, né, Renato? Nunca. A legitimação das posses, o registro do vigário, as escrituras públicas sempre foram extremamente inseguras. O princípio da especialidade vira risível. Eu orientei uma aluna e ela falava: você vai na goiabeira, pega o riacho, não tem como, né? Então é bem complicado. Então a gente está vivendo uma situação fática onde a lei é absurdamente incompatível com as necessidades de segurança. Então, a lei injusta, ela também gera insegurança. É isso que eu queria colocar para esclarecer sobre a questão da lei. Patrícia, depois você puxa uma pergunta aqui de uma procuradora, doutora Ana Carolina Correia Rosa, que pergunta a respeito se pode ter aforamento da União e o aforamento do particular ao mesmo tempo. Depois você puxa essa pergunta que está interessante, por favor. Deixa a Nádia falar primeiro, por favor. Alô? Vamos seguir, Patrícia. Estou procurando aqui, Renato, só um instantinho. Fala do registro dos desaforamentos livres municipais. Eu até dei uma resposta para ela aqui, falei sim e não. Desculpa, né? Fabiola Nardotto, se não me engano, é isso? Lê para mim, então, Renato. Deixa eu achar aqui. Isso, a Fabiola Nardotto, o nome dela, né? Renato, pode ter aforamento em terreno de Vilmarinha e aforamento da igreja ao mesmo tempo e no imóvel cumulativamente? Pode falar um pouquinho sobre isso? Eu tenho alguns casos para contar aqui, mas deixa a É Nádia falar primeiro. superposição. Não, eu tenho a saída para isso, mas Nádia, por favor. Isso aí eu Vai queria lá, dar uma Nádia. resposta para ela depois. Desculpa, eu te interrompi. Vamos lá, boa noite a todos. Vamos colocar um caso concreto, né? A situação fática aqui no município de Linhares, para a gente abrir os debates, né? Eu sempre digo nas nossas reuniões que eu e Renato estamos em constante cabo de guerra, né, Renato? Mas esse cabo de guerra é no intuito da gente criar uma solução para Verdade. o problema. Mas, bom, eu vou contextualizar para que vocês possam entender e o Renato também seguindo as datas aí. Bom, em 11 de maio de 1826, o desembargo do Paço concedeu à Câmara de Linhares 7 léguas de terras, para que a vila, né, o povoado, então, pudesse se desenvolver. Aí a Câmara Municipal entendeu por fazer aforamentos, né, e assim conseguir recursos para o desenvolvimento da região. Então, foi editada então a lei em 1948, foi editada a lei para regulamentar, formalizar esses aforamentos. Então, a partir de então, foram expedidos vários títulos de aforamentos, constituindo aquelas enfiteuses na forma da época, ou seja, levadas a registro apenas nos livros municipais. Até hoje existe no município os livros de tombos. E até 2002, quando alguém perdia o título que não tinha sido levado a registro ainda, ia no município, o município localizava aquele título nos livros de tombos e emitia uma segunda via. E aí ele pegava o título, levava o registro. E assim foi até que as enfiteuses foram extintas. E aí o problema começou. Por quê? Porque muitas pessoas não levaram esses títulos a registro. E a partir de 2002, não puderam mais efetuar esses registros e as enfiteuses, então, acabaram não sendo constituídas. O município, por sua vez, ele editou uma lei municipal,
cercando, né, o perímetro dessas chamadas léguas de terras imperiais. E acabou, em 1964, aprovando o que ele chamou de planta cadastral, e ali ele delimitou onde os títulos de aforamento foram expedidos. Então, a gente tem esses instrumentos no município de Linhares que a gente tem que se valer para a hora de tomar alguma decisão e fundamentar as nossas, os nossos pareceres. Bom, chegou uma suscitação de dúvida no juízo e o juiz entendeu por bem pedir a manifestação do município acerca se poderia haver uso capião ou judicial ou extrajudicial desses imóveis que foram expedidos títulos de aforamento, mas não levados a registro. A posição do município foi a mesma que a gente vinha fazendo antes de 2002. Ou quando há a consulta ao município acerca se tem interesse no uso capião do domínio útil, que a gente sempre diz que não se opõe, e aí acontece, né, a transmissão dessa enfiteuse. Ocorre que, se não foi levado a registro, não tem domínio útil para o usucapi. Você teria que usucapir o domínio pleno. E qual foi a posição do município? Ora, o ato jurídico perfeito se constituiu lá atrás. A gente entendeu que, desde 1826, aquelas terras que foram doadas à Câmara Municipal são públicas. E assim elas se mantiveram, mesmo porque não havia necessidade dos terrenos públicos serem levados a registros até a Lei de Registros Públicos. Então, a posição do município foi no seguinte sentido, que a gente não estava discutindo a constituição ou não da enfiteuse em favor do particular, mas que o município entendia que aquelas áreas eram públicas, ainda que não tendo sido registrada a enfiteuse no cartório de registro de imóvel ou outra forma de registro daqueles terrenos como áreas públicas. Essa manifestação nossa foi em 2020 e a gente não teve ainda uma resposta dessa suscitação de dúvida. O que aconteceu? Os processos todos pararam, que tratavam dessa matéria. Bom, veio a lei de regularização fundiária. Aí a gente pensou, agora, pela REURB, vão resolver o problema. E aí fizemos a nossa lei de regularização, instituímos a possibilidade de REURB nessas áreas onde a gente tinha o título, ou o particular tinha em sua posse, ou a gente conseguiria localizar nos nossos livros, que não tinham sido levados a registro, e aí o justo valor instituído foi pelo resgate da enfiteuse, como a nossa lei já determina, que é 1,5 de laudêmio e 10 foros, que fica na faixa de 13%, né, do valor dos imóveis. O laudêmio do município é 3%, mas para resgate do aforamento foi instituído 1,5%. Então, a gente achou que conseguiria resolver o problema. Só que estudando e outros debates nossos aqui da comissão, inclusive é um tema, né, de um novo seminário, começaram a entrar demandas individuais. E aí a gente inicialmente está entendendo que não há regularização fundiária, não pode ser instalado uma REURB de um único lote. Ele pode requerer individualmente, mas não para um único lote. Tem que ser requerido para um núcleo. Essa é a proposta da regularização. E que tamanho? E aí, uma quadra? Essa... Mas olha só, por favor, sem spoiler, que isso é cena para os próximos capítulos. Eu gostaria que a gente focasse na discussão dos efeitos jurídicos do título. O título de aforamento que o município concedeu foi de que data? A partir de 1848. Ah, Renato já tem uma solução para isso. Peraí. Mas olha só, Patrícia.
Nem todos. A lei, aqui, a lei que instituiu essa possibilidade de formalização, é, ela foi editada em 1948. Certo. Ela formalizou os títulos. E aí os títulos foram expedidos em 1948. Perfeito. E foi avançando, Renato, até títulos... 2002. Ah, tá. Até então, 2002, o Renato tem uma dissolução dos títulos pedidos mais antigos. Fale, Renato. Olha só. Vamos lá, Renato. Para começar, nós temos uma posse legítima, não temos? Vou bater na tecla de novo aqui. É, temos um título legítimo. Eu acho. Legítimo. No primeiro momento, essa é a fórmula, é uma fórmula que ainda tem que se pensar um pouco mais, mas eu acho que cabe uso capião e memorial com base na súmula 340 do Supremo Tribunal Federal, onde diz, desde a vigência do Código Civil de 16, os bens dominicais, como os demais bens públicos, não podem ser adquiridos por uso capião. Veja, eu tenho uma posse legítima com mais de 40 anos antes do Código Civil de 16. E a uso capião, ela tem natureza declaratória. Ou seja, eu posso declarar que lá atrás eu tinha posse e ainda continuo até hoje. Ou seja, o cumprimento do requisito é lá atrás. Ou seja, durante aqueles, né, 40 anos que podia antes do Código 16. Eu acho que essa é uma saída. Tá? Eu sei que teu judiciário vai se contorcer muito, porque a ideia de bem público, o dogma de que o bem público não pode ser, digamos, uso capido, na cabeça de todo mundo não cabe exceção. Eu estou mostrando que tem. Isso é um ponto. O segundo ponto é o seguinte, a gente tem que lembrar, e aí eu vou citar para vocês um livro de Lamana Paiva, para quem ainda quiser conhecer a história do registro público, do registro público no Brasil, você tem que lembrar que o modelo de transcrição ele foi criado pelo Código de 16. Antes de 1916, o direito real ele não constava em notas, ele decorria de lei. Veja, desde 1928, ou seja, 20 anos depois do decreto de 22 de junho de 1808, a mesa do desembargo do Paço, né, que onde foi transferido para ela o poder de se convalidar essas marias, a mesa do desembargo do Paço doou para vocês uma área convalidada do município. O município o que fez? Dentro da vigência da legislação onde o direito real era constituído por outra forma que não fosse o registro público, até porque o registro público foi criado num primeiro momento, lá em 1860, né? Eu não me lembro a data, mas foi do meio do século, né, retrasado para frente, foi criado para registro de hipotecas e depois ele migrou para o sistema de registro de imóveis em geral. Então, veja... E que, inclusive, Renato, era declaratório e não constitutivo. Exatamente. É perfeito. Então, veja, se eu tenho... 1850, Renato. Título... Oi? 1850, registro. Isso. Então, se eu tenho um direito real formado com base na legislação da época, eu tenho um ato juiz perfeito. Ou seja, uma lei não pode vir mudar. Eu acho, então, que a gente tem que separar as enfiteuses das constituídas antes do Código Civil e depois do Código Civil. E, a partir daí, a gente poder, digamos, entender qual que é o regimento que vai se dar para essas enfiteuses. Acho que o caminho está por aí. Óbvio. É muito difícil, Renato, as pessoas conseguirem entender isso. Eu quero fazer um acréscimo. A gente tem duas soluções aí. Você tem antes do primeiro Código Civil, que a pessoa consegue a propriedade plena, e eu tenho antes do segundo Código Civil,
que é a usucapião do domínio útil, utilizando justo título. Só, porque você tem que... aí a possibilidade de usucapir um direito real. Mas olha só, o que o Código Civil de 2002 ele diz é que não pode registrar, que não pode chegar Não, estou falando, falando de... Constituir uma nova... Estou falando de Deus. Já foi constituído lá atrás. Foi constituído lá atrás, sempre. Sim, eu estou te falando, é do Código, não é do Código de 2003, do Código anterior. Né? Porque, inclusive, não sei se vocês sabem, tem isso eu coloquei na minha dissertação também, não sei se vocês sabiam, mas na origem, o Clóvis Bevilacqua pretendia que fosse imprescritível apenas os bens de uso comum do povo. O anteprojeto do primeiro Código Civil não caberia usucapião dos bens de uso comum do povo. Clóvis Bevilacqua, durante a tramitação, que eles quiseram colocar a impossibilidade de usucapião também dos bens de uso especial. Se vocês pegarem aquela coleção de Carvalho Santos, aquela coleção toda vermelhinha, comentários ao artigo 69, você vai ver Carvalho Santos bravo com Clóvis Bevilacqua, porque o Clóvis Bevilacqua colocou os bens de uso especial também como imprescritíveis, porque ele falava da questão da desafetação de fato. Porque se a pessoa está ocupando, ele não é um bem de uso especial. E o outro argumento que ele usava é que ele achava um absurdo essa proteção do Estado, porque o Estado tem a auto-executoriedade e a auto-tutela. Tem muito mais instrumentos para proteger seu patrimônio do que o particular. Azevedo Marques, que foi quem estava lá no Congresso Nacional e fez a redação, acabou fazendo aquela redação que ficou confusa, que o primeiro tem os três bens públicos, e depois a redação fala assim, os bens acima serão imprescritíveis e inalienáveis enquanto conservarem, não serão imprescritíveis enquanto conservarem a inalienabilidade que lhes é peculiar. Dos três bens, quais que eram inalienáveis? Os afetados. Ele quis dizer que era imprescritível os bens de uso comum do povo, os bens de uso especial. Mas não foi o que ficou escrito. E virou uma polêmica na doutrina. E aí, de um lado, falavam de um jeito... E aí eu tenho até um texto, numa RT de 1927, se eu não me engano, onde Azevedo Marques fala o seguinte, se entenderem que os bens públicos são imprescritíveis, teremos um desastre nacional. Aí eu brinco, falo que nós herdamos esse desastre. Sobrou para a gente resolver esse imbróglio, né? E quando é que os bens efetivamente ficaram todos imprescritíveis e inalienáveis? Por um decreto do ditador Getúlio Vargas. Então, ele fez um decreto, se eu não me engano, foi em 1933, onde ele tinha três artigos totalmente atendendo interesse privado do Estado. Ele dizia que não cabe usucapião de bem público, não podia ter resgate de aforamento, e a fazenda pública só paga juros após sentença líquida. A gente usa isso até hoje. Não é isso? Ou seja, dali para frente, nós tivemos uma súmula do Supremo Tribunal Federal em 64, dizendo que não cabia usucapião de bem público, e colocamos esse negócio na Constituição. A Constituição, que publicizou a propriedade privada, absolutizou a propriedade pública. Eu brinco, eu falo que a gente tem uma esquizofrenia constitucional, porque o bem público, que era para dar exemplo e atender a um interesse social e coletivo, ele é intocável, enquanto a propriedade privada tem que se submeter aos interesses coletivos. Mas isso é assunto para outros dias, quando a gente falar sobre função social da propriedade urbana. Patrícia, deixa eu só complementar para a Nádia aqui. Aqui na Lei de Introdução ao Código Civil, Nádia, no artigo 6º, parágrafo 1º, fala que a lei em vigor terá efeito imediato e geral, respeitado
respeitado o ato jurídico perfeito, o direito adquirido e a coisa julgada. Ele bota aqui, parágrafo primeiro, reputa-se ato jurídico perfeito o já consumado segundo a lei vigente ao tempo em que se efetuou. Aí nós vamos lá para o artigo 2038 do Código Civil. Fica proibida a constituição de enfiteuses e subenfiteuses, subordinando-se às existentes até a sua extinção, à disposição das disposições do Código Civil anterior, Lei número 3071, de janeiro de 16, e leis posteriores. Ou seja, em momento nenhum, ele diz que não pode registrar. Ele só fala que não pode constituir. Ora, se constituiu antes do Código Civil de 16, onde não era obrigatório a Constituição via registro no cartório, a enfiteuse está sim na constituída. E eu posso registrar. Minha visão pessoal, tá? Minha visão pessoal. Acho que a solução está aí. O cartório não registra. O cartório não registra. Ele não vai abrir a matrícula com base no título, ainda que o município venha a expedir esse título. Por isso que estão utilizando o Instituto da Euskapião. E aí o Instituto da Euskapião, que eu acho que eu não tenho como dizer na hora do processo que aquele terreno não é do município, não é público. Porque é apenas isso que o município se manifesta nessas ações. E eu não tenho, com segurança jurídica, a partir desses documentos que a gente tem, que também são atos jurídicos perfeitos, constituídos, né? Desde a época do Império, e aí eu me manifestei nesse sentido, que eu não estava me opondo a um aforamento dele, do direito dele. Sim, eu estava me manifestando de que aquele terreno era objeto de enfiteuse, né? Foi aforado pelo município de Linhares. É perfeito. Eu estou dizendo para você que é público mesmo, o domínio direto. Uhum. É o que eu estou tentando dizer aqui para você. Realmente é pleno, porque ele foi efetivamente constituído com base na legislação da época. Você lembra como é que é a jurisprudência de terra devoluta? De terra devoluta? Como é que se prova? A jurisprudência de terra devoluta fala o seguinte: não basta não estar registrado no cartório de registro para se concluir que é terra devoluta. O que ele quer dizer? Eu posso ter esse sistema também que seguir a lógica da legislação anterior a 16 e ter ali sim o direito de réu sem o efetivo no registro depois de 16. Eu acho que a lógica aí é a mesma. Eu acho que a gente vai ter que implantar a REURB para conseguir o registro e abertura de matrícula. Pô. E aí, sim, depois se desenvolver, talvez na hora de você informar o instrumento, você possa até colocar que foi título de aforamento. Ou por uma suscitação de dúvida, né? Também de vocês, né? Talvez seja o caminho. Um juiz mais, digamos, histórico, ele vai conseguir assim, entender do contexto geral. Mas, assim, acho que a solução de vocês passa muito por esse reconhecimento de direito intertemporal. O que, que você conseguir caracterizar a lei vigente na época da concessão, você vai conseguir concluir de que o aforamento está constituído, sim. Entendeu? Ele não é só direito pessoal, é direito real também. Sim, isso eu não discuti, eu até coloquei na minha manifestação isso, que eu não estava ali discutindo a constituição ou não do aforamento. Apenas estava afirmando que, para efeitos de Euskapião, aquele imóvel era de domínio público. Perfeito. Ô, Patrícia, eu posso responder aquela pergunta que eu estou seco para responder ela? Por favor, fique à vontade. O sobrenome dela é Nardotto. É
Doutora, deixa eu encontrar aqui. O pessoal tá falando bastante aqui no nosso chat, tá? Fabíola Nardotto, ela perguntou para a gente se pode haver a coexistência de aforamento de terreno de marinha com aforamento de outra modalidade. Ela perguntou aqui de forma específica da igreja. Olha só, aforamento cabe subenfiteuse também, ou seja, o enfiteuta pode conceder em subenfiteuse do direito que recebe do senhorio, correto? Agora, o que a gente tem que tentar caracterizar é a origem do direito. Por exemplo, vou te dar três casos de crônica judiciária pelo Brasil. A primeira légua patrimonial de Belém do Pará. Ele foi doado em 1710, assim, ou seja, antes da criação do Instituto Terreno de Marinha como servidão. Ou seja, foi doado essa propriedade, essa légua toda, para a Câmara Municipal antes da constituição do direito sobre terreno de marinha ou da vedação da concessão por uma limitação administrativa que era as marinhas ou pela servidão de passagem, que passou a ser também depois de um determinado momento, e também antes da criação do Instituto de Terreno de Marinha em 1831. Eu acho que aí a gente trabalha a questão de direitos adquiridos, né? Ou seja, nenhuma Constituição brasileira ela afastou o direito adquirido ou então do princípio da irretroatividade da lei. Todas elas respeitaram o direito adquirido. Então, se eu tenho a formação de uma sesmaria, a concessão de uma sesmaria, ou então a outorga de algum título para terceiro, antes da criação do terreno de marinha, não cabe ao governo federal dizer que ele pode demarcar, mas ele não pode cadastrar como bem público federal. Essa é a minha visão. Agora, aí eu vou te dar um segundo caso. Lá por 1530, Estácio de Sá, ele venceu os Tamoios, correto? Na região do Rio de Janeiro. Por conta disso, foi concedido para ele uma grande sesmaria, que ele ia da Ilha do Governador até a extrema de Copacabana, ali no pé do Pão de Açúcar, correto? E passou para o município do Rio, depois, enfim, hoje quem é do senhorio é do município do Rio. Quem mora naquela região paga 5% de laudêmio e 2,5% de laudêmio para o município. 5% para o governo federal, porque é cadastrado, e 2,5% é para o município. Ou seja, não pode coexistir. Era direito adquirido de Estácio de Sá e seus digamos, sucessores. Eu posso demarcar, sim, a faixa de marinha, mas eu não posso caracterizar como bem público federal. Isso é muito sério. É um custo, enfim, né, desnecessário e uma confusão fundiária desnecessária. Eu estou para dizer, o meu terceiro caso é o sítio Batalha, no centro de Vila Velha. Se alguém tiver a carta de sesmaria do sítio Batalha, por favor, me entregue, que eu não consegui localizar, porque eu acho que é a mesma lógica. Se o sítio Batalha ele foi constituído antes de 1790, que foi a data da criação da Marinha como sendo servidão de passagem, eu tenho também o direito adquirido de toda aquela cadeia de pessoas que herdou a mesma qualidade do bem. Ou seja, eu não poderia ter demarcado do Canal da Costa, naquela região do centro da cidade, por conta da influência da maré, e eu não poderia caracterizá-lo como bem público federal.
Essa é a minha visão. Eu acho que ali, aqui é mais uma análise de ato jurídico perfeito e de direito adquirido. A gente precisa entender em que data foi conseguido esse título. Minha visão pessoal. Renato, nosso tempo está acabando. Está colocado no chat que a gente deveria abrir uma discussão maior sobre terreno de marinha com o pessoal do SPU. Fica o convite, a gente poderia marcar uma discussão sobre função social dos terrenos de marinha. Que aí a gente vai estar discutindo num foro adequado, porque o objetivo específico dessa foi mostrar a diferença que existe entre aforamento e ocupação e quão grave essa diferença é, como isso é importante para evitar que as pessoas comprem e vendam imóveis sem saber efetivamente o direito que estão adquirindo. Tá? Então, fica o convite, agradeço a presença de todos. Eu acho que é importante trocar ideia e conversar. A minha tese, a minha dissertação de mestrado foi feita em 2004, ela foi levada para a Casa Civil. A partir dali, muita coisa mudou, aquilo que eu falei sobre a mudança no tratamento da população de baixa renda nas leis da União é extremamente relevante, muita coisa que não existia antes, hoje existe. Existe um espaço de diálogo, eu acho extremamente importante a gente trocar, fazer esses esclarecimentos, porque a lei precisa ser discutida, precisa ser debatida, precisa ser conhecida pelo povo. E é o povo, e eu com certeza, a participação do pessoal da SPU, ela é fundamental para viabilizar esses aprimoramentos, que a gente já tem muitos aprimoramentos, e eu acho que a gente ainda pode construir um caminho melhor ainda com isso. Então, agradeço a participação de todos. Nós temos só 5 minutos finais de reunião. Vou dar a palavra para a Nádia e para o Renato. Tá? E fica aqui o compromisso de a gente marcar mais um sobre função social dos terrenos de marinha e para a gente convidá-los, para a gente também puxar uma discussão sobre isso. Tá bom? Porque é extremamente importante a gente construir novas soluções para problemas antigos, porque terreno de marinha é um problema muito velho. E precisamos cada vez mais ir avançando e justiça seja feita. Muita coisa já está sendo melhorada. Nádia, fica com a palavra e você fecha, tá, Renato? Bom, só queria agradecer esse debate, rico debate, onde a gente vem aprendendo cada vez mais, a gente vai criando dúvidas e tirando dúvidas, né? Agradecer a participação de todos. É muito legal nesse nosso primeiro evento a gente poder ver essa caixinha de participantes cheias, né? Muito obrigada a todos e boa noite. Bem, pessoal, obrigado pela da participação. Eu vi que o número de pessoas aqui chegou a 92 num certo momento. Eu nunca pensei que esse tema pudesse atrair tantas pessoas, né? E digo que eu só conheci esse tema a partir da minha vivência de terreno de marinha. E muito para agradecer a Patrícia Gasola, que me liga de forma, né, constante para a gente trocar ideia, e também o meu presidente da Comissão de Direito Imobiliário, o Alencar Perutini, que me bota sempre em teste, fazendo muitas perguntas, me colocando para falar. Obrigado pela escolha da minha pessoa e espero que a gente consiga aí, daqui para frente, encontrar soluções para cada pessoa que possa demandar a gente, né, Patrícia? Seria muito bacana que todos participassem da Comissão de Direito Urbanístico para que a gente possa, né, discutir isso nas sextas-feiras de nossas sessões, né? Ou seja, no dia da sessão que, em geral, é sexta-feira. Nós estamos começando, estruturando, e aí nós estamos pretendendo, a hora que a gente já pegar o nosso... Nós vamos abrir para mais pessoas, nós ainda estamos nos conhecendo e construindo o nosso plano de trabalho, assim que a gente pegar o ritmo, a gente vai ampliar isso. E agradeço aí a participação de todos. Renato, inspiração, Nádia,
Obrigada a todos, viu? E obrigada pela paciência a todos que nos assistiram. E fica a promessa da gente fazer um sobre função social dos terrenos de marinha, com a participação indispensável do SPU. Obrigada, gente. Obrigado. Boa Um noite. Abraço a todos. Tchau.